Aí galera do canal, estamos aqui para o acampamento. Vai passar o dia todo, a noite, embora só amanhã. Tem muito para acontecer, estou cansado. Carregar peso é difícil. Tem muito para acontecer, a gente vai fazer aí uma tainha no creme de leite, um torrado de camarão, se a gente pegar camarão, a gente conseguir pegar. Tem aquela batata frita para almoço e tem muita coisa para acontecer. Vamos pescar camarão branco à noite. Vamos pegar um peixinho maior, meter um assado, um frito, então, bora pra aventura. Aí, temos mantimento, né? Temos dois cheiros verdes, temos batata. Deixa eu botar aqui na caixa. Vou aqui botando na caixa aqui, gente. Pera aí. Temos arroz, temos 2 quilos de arroz. 2 quilos de arroz, temos 1 quilo de açúcar, 1 quilo de sal. Tudo bonitinho. Café, vamos preparar um café bacana. Trouxemos flocão. Vou fazer um manuê bom. Você que nunca viu manuê, acho difícil, né? Vai ver hoje. Trouxemos 2 quilos de farinha. A gente come muita farinha, gente. 2 quilos acho que ainda é pouco. Trouxemos aqui um negócio de bolo de macaxeira. Não sei como, mas não fazer esse bolo hoje. Batata, gente, tá até machucado aqui. Sem batata, tem bastante batata, porque... Bastante, só 5. Fazer aquela saladinha com o pepino. A gente vai deixando aqui. Resguardado de qualquer coisa. O óleo. Creme de leite. Então, bora lá. Tem facão aí, Patrick. Tirar mais um dormé de corda aqui. Aqui agora só vou estender logo a minha rede. Porque daqui a pouco vai ser briga aí por local de armar a rede. Quero ver nem comer de a noite aí. Pensa que vai estar claro, né? Noite de lua não. Rapaz, tá bem, né, Raul? É. Isso aqui? Não é nada. Olha aí, gente. Ai, eu sou. Encostou. Pera aí, gente. Vou diminuir a corda aqui. Isso aqui eu já faço nesse propósito. Se caso ela errar, só tá dando um dia. Ah, não era pra hoje. Me balança aí, Raul, por favor. Vai dar. Valeu, Raul. Você é o cara. Entendo de você, valeu, Raul. Eu só sei que hoje à noite, se não chover... Tá ótimo, ótimo. Vou pescar, galera. Ai. É, eu acho que tá boa. Olha aqui, gente, essa aqui é a rede do Raul. Dá pra dormir 3 aqui. 3, só eu. Vai botar onde, Raul? Ah, lá, ficou em dúvida. Pra ali, Raul, que não bota lá embaixo ali, ó. Quer ficar longe da gente, deixa eu ver. Dá pra botar bem aqui do lado. Aqui, ó. Dá aquele tronco lá, pra cá, ó. Vem lá. Fica bem aqui. Pronto. Ah, perfeito! O que? Quebra é muito. Raul, o teu peso vai ser dividido entre as duas cordas. Mas o meu medo é nem ver a corda quebrar contigo. Tu quebrar o galho e levar minha rede junto. Pronto. Espera aí, vou buscar umas cordas aqui. Tá estralando. Tá estralando, né, tá com medo de quê? Sobe aí. Esse aqui é um em pé, né? Não vai cair, não? Vai não, pô. Claro que não.
Vem também com vontade. Não, senão o pé tá subindo. É pesado mesmo. Por exemplo, lá vou com bala, viu? Vai. Uai. Olha aí, galera. Ele tá música pra dormir. Agora sim. De meu tibino tem mais 5 almas. Olha essa, me dá uma vaga aí. Me dá uma vaga aí. Tá do mesmo posto. Não tem lugar não, não vou pra ali não. Não vai. Passou, porra. Eu vou cortar esse gás bem aqui. Aí, galera, agora estamos lá pescar. Patrick e o Raul vão pegar o camarão, vou ver se pega umas duas tainhas. Eu vou pra longe, que é lá embaixo. Eles vão ficar logo por aqui. Mas a gente volta já pra fazer o preparo. Vem camarão, viu? Esse aí, mano. Esse é camarão. Vai deixinho. Serve muito, né? Vou botar aqui. Gente. Olha, gente, depois da pescaria, a gente tá indo agora fazer um cozido, um torrasco. Vem, mostra aqui, Raul. Olha, a gente deu uma tainha boa. Gente, o peixe não tá graúdo. Tá mais ou menos, olha. Mas vamos meter aquele cozido no creme de leite. Pegamos camarão aqui pra comer um torrado. Pegamos camarão pra meter um torrado. E hoje ainda tem caranguejo, camarão branco, pescadinha e sajuba. Eita, hoje o dia promete, goleirão. Bora! Enfim, em casa. Que ia deixar nós agoniados, se cai uma chuva. Aí, ó. Galera, que vai tratar, bora ajeitar que eu vou fazer o fogo rapidão. Vou tratar a labadeira.
fazer arroz logo, né, Matheus? Um pouco de arroz. Fica aqui dois, três. O arroz, como já cortei a cebola e o álcool buscado, eu tive que tirar porque senão ia queimar. Agora já bota logo o arroz, né, Patrick? É. Um quilo todinho, Patrick? Não, acho que não. Já foi, Raul. Uma mexida bacana. Vou fazer um pouco baixo. Não tem o risco de queimar. Ah, tá dando cãibra. Cãibra do mundo. Tá bom? Pedro, eu descasco logo as batatas? Claro! Depois logo a saladinha aí. Bom! Ajeitando aqui o camarão para nós comer aquele torrado. O negócio tá um pouco de dificuldade aqui para lavar. Vou pegar outro prato aqui. Peraí. Tô com fome que ainda tô tonto, ó. Acredita? Gente, hoje estamos com aquela fome. Mas hoje o bom é que vai ter aquele cochilo. Gente, hoje a gente vai pescar camarão branco. A gente não dá 100% certeza de pegar, mas 60%, né, Rodrigo? Camarão branco é bom porque são 4, 9, 7, pegar 8 pra dar um almoço bacana. Mas eu creio que se estiver dando camarão branco, a gente pega na faixa de uns 3 a 4 quilos. Se Deus quiser, vai dar certo. Já tá pera a batata, vai por último. Hoje a gente vai fritar a batata com casca. O cara aí deu a ideia de que bom. O cara deu a ideia de que não faz diferença, né? Bora ver agora. Mexe arroz aí, Patrick. Agora sim. Isso aqui é rapidão, vai estar só o filé, Rodrigo. Tá adorando já. O arroz, gente. O arroz aqui no fogo baixinho. Dá uma mexida nele aqui. Pera aí, deixa eu ajeitar aqui. Essa panela tá virando. Pronto.
Hoje a gente trouxe tampa, né? Segurar aqui. Eita. Pera, a gente faz esse pedacinho aqui. E o arroz tá excelente. Pessoal, quase na hora, gente. A gente ia fazer um cozido aí de tainha, mas a gente esqueceu o corante. Aí a galera optou em fritar a tainha. Mas mais tarde, a merenda, a gente vai fazer o cozidão de tainha com creme de leite. Vai ficar ficar muito branco, né, Patrick? Não vou estranhar não, viu? Tirando o creme de leite, comida de pescador raiz. Mas agora a gente vai fazer um peixe frito. Também porque a fome. Depois que eu comer, só vou tomar banho e vou dormir. Tô quebrado. Deixa a batata tá no ponto, né? Mas cuidado aqui que se ela cair aí. Óleo quente machuca. Olha aqui, gente, que no mesmo óleo eu vou fritar a tainha. Até que tu salga, viu? Baixou, Raul. Raul, tu tá parecendo a buiuça, viu? Sim. Eu te pergunto. Sim. Falta tu falar aham. Sei qual é. Fala, é. O pessoal cobrou, gente. Vocês cobraram aí muito o vídeo que o Raul vai apresentar. Essa semana que vem sai, não sai não, Raul? É. Olha aí. Olha aí. Experimentar aqui uma insossa mesmo. Essa trouxeira tá bom. As três aí. As três. Depois. Na próxima a gente compra mais. Olha, gente. Vou botar o. Vai, volta. Tá saindo agora. Isso agora é hora do peixe. O peixe, o segredo, gente, é botar no óleo bem quente para evitar aquele grude. E ele esquentando bem mesmo, vai dar para jogar até bastante de uma vez. Olha essa água aqui que faz espirrar muito, gente. É água. Olha o tanto que tem aqui no peixe. Vou botar logo antes que agora a peixe é jogo rápido. A batata que demora um pouco mais. Agora tem que ser difícil com a peixe, gente. É muito difícil ficar o peixe. O peixe vai junto com a batata, Patrícia? É. Aqui, ó. Tá bom, tá? Agora tá bom, que não vai, tá ruim. Pega não? Tem logo a tampa, joga a tampa também. Eu vou pegar. Olha, pessoal, como tá aí, ó. Deixa eu ver. Deixar o camarão ali, a capinela que a gente usa pra botar o compor dentro dela. Eu vou logo aqui. Primeira parte ali, o segredo é espera esquentar um pouquinho. Tá de novo. Quando deixar esquentar muito na hora de jogar o peixe,
o fogo bata dentro da panela. Aí pessoal, terminamos já, tava até queimando, ó. Até que tirava esse cara na minha mão, essa queimadura aqui grande. Olha aí, terminamos. Gente, vai desculpando o peixe tá pequeno, mas é porque é a sobrevivência, porque se não fosse esse peixe aqui, a gente ia ficar com fome. Porque pra quem pensa que é fácil, não é. Não é, esses tempos tá dando pouco peixe, tá dando mais peixe à noite. Mas nem assim, hein, podemos dizer que é muito peixe. Aqui o óleo. Imagina que vem pra sobrevivência, a gente não pode ficar com fome. Então, pessoal, vou jogar uma água aqui pra usar pra poder fazer. Olha aí, pessoal. Vou jogar uma água aqui pra encher. Então vou ter que ir lá de novo. Tudo aí, Patrick? Logo aqui, gente, o camarão a gente não bota água, então o fogo não pode ser alto, só no calorzinho, coisa de primeira. Mas também tem um porém, a gente tá com um pouco de pressa, como é que dá, já já vai estar ferro, é só esperar um pouco, bora abrir esse plástico, bora abrir o plástico aqui. Constantino, isso aqui foi para cobrir o barco. Para cobrir o barco que ele emprestou. A gente trouxe hoje porque como ontem choveu, a gente não quis passar por esse risco. Tá bom assim. Tem limão novo. Rapaz, a gente vai dormir de rede mesmo. Tá bom. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Deixa eu organizar agora. Tá quente o carro? Não, muito quente. Ixi. Essa camisa aqui. Botei. Olha, galera, tá no ponto já, ó. Calma, tá torrado. Vou trazer as coisas pra cá. Gente, a gente esqueceu uma coisa muito importante, mas não chega a ser a da mais importante. Eu forreci até de dizer o que foi, porque as pessoas... Teve uma pessoa que disse assim, ah, toda vez tu esqueceu, isso aí tu tá fazendo graça. Não, hoje a gente esqueceu as colheres. Eu fui até ali numa casa abandonada, consegui achar essa aqui. Ela tá fazendo a beira ali com a garrafa pet que a gente achou. Gente, sobre esse lixo que a gente encontra aqui, porque o pessoal joga muito e a maré traz, não é a gente não. Toda vez que a gente usa uma garrafa pet, o que sobra a gente queima. Toda sacola que a gente usa, no final a gente joga no fogo. E hoje esquecemos uma colher, não pensa que a gente tá fazendo propósito não, porque a gente esqueceu mesmo. A gente sai nas pressas, muita coisa para trazer, acabamos esquecendo. E aí, cadê meu prato? Bilhão. Que é meu prato, ó. Cadê as cobrinhas pra lá, né? E aí, gente, bora logo, bora. Faz a farinha. Quer fazer uma maior? Esse prato tem que passar uma água, esse aí. É, esse aí. Você tava lá em cima. Vai ser onde? Lá na casa. Onde? Aí, gente. O arroz soltinho. Até que enfim. Só foi trazer a tampa, né? Vou botar muito arroz não, porque estou de regime. E aí, Patrick?
todo comprado. Peraí, vou botar o HQ do cinegrafista. Só um pouquinho, né, Igor? O Igor ele vai ficar marombado, gente. Gente, o Igor tava pesando 52 quilos. De tanto tá maiando, o bichão caiu pra 40. Agora é o seguinte. Como eu sou muito educado. Pera aí que essa estanha por um bando queimada. Tá aqui pro lado. São as quatro pessoas, não pode ter um olho grande. Vou deixar esse pouquinho de batata aqui. Vou botar aqui pro papai. Aí do Raul aí. Tira essa rainha, tá aí pra gritar. É. Vai sobrar arroz pra de novo? Vou omitir não. Quero comer aquela pescadinha assada ou frita, para ter assada, né? Pescadinha não sai, juba. Pescadinha não pesca frita. Dá essa farinha, vou dividir. Pera aí, Raul, tá afobado. Deixa essa chutainha aí, Patrick. De boa. É mesmo. Aí, Raul. Muito obrigado. Pois é, a gente não deu pra fazer cozido porque... dessa falhazinha. Isso aqui é pro Igor. Salada não, Raul? Vou. Vou sair sem limão, viu? Saudável. Gente, aquela tainhazinha, aquele vinagrete, batata frita, não pode faltar. Camarãozinho do Garapé, o melhor que existe. O maior que tem. É uma delícia. Galera, depois desse almoço bacana, a gente vai descansar um pouco. Daqui a pouco a gente vai aventurar novamente. Vamos pescar e mexer no camarão branco. Então, bora esperar e tomara que venha peixe grande. Nós vamos ter aquele assado de dormir. Valeu. Aí, galera, agora descansamos. A cara de Raul ali. Quando ele descansou foi o Patrick, que é o mais forte, né? Tá com o cara dele. Tava. Tava. Isso é o quê? Falou. Isso é Guajiru. Ele tá achando a caranguejo, ó, diz o bolo. Tá bom, atrás de lenha, senão não se ferrar esse escuro aí. Gente, não tirar a lenha agora. Tem que ser bastante, viu? Pra ficar a noite toda, se der marunho tem que ter bastante fumaça. Bora, Raul, bora, Raul. Vamos pra comer, ó. Tá conseguindo sair, isso? Não tá fraco. Aí. Nossa, levanta. Cuidado. Você dá perfeito, ó. Tá bem, tá bem, tá bem. Vem no marimbondo. Marimbondo. De lá pra cá, ó.
Aí essa ponta aqui, ó. Vai, vai, vai. Aí, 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 aí. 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 Ó, gente, agora a gente tá indo lá no poço pra buscar uma água pra beber, que acabou, e também pra nós tomar banho mais tarde de dormir. Ainda tem como não, vamos tirar, vamos pegar camarão ainda, vamos chegar todo molhado, então a gente não pode tá deitando a nossa rede assim. Bora lá? Pega a caixa aí, não é bom levar mais alguma coisa pra encher não, né? Pega lá, bora, bora. E aí, ixi, peraí, foi ele ver se pegava uns dois siri, mas não tinha nada. Esse aqui é caminho, é isso aí, até que enfim, tirar água salgada do corpo. Pois é, gente, agora aqui vai ser assim, a gente achou uns litros ali. Cada um vai encher dois para tomar banho mais tarde. A gente ainda vai para maré, mas quando escurecer. A gente ainda vai meter aquele assadão de noite, se a gente pegar, né? Se Deus quiser, mas a gente pega. Ah, tá sujando dentro aí. Bombei, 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 irmão. Bombei, irmão. E é tipo um folhinho, né? Vai. É o meu gente aqui. Vai, irmão, vai, irmão, vai, irmão. Assim, rapaz. Aí, Raul. Olha aí. É, eu não sabia que Raul era inteligente assim, não. Sabia nada. Seu dono Jarbas. Jarbas. Estados, estados de raposa. Bota aí, rapaz. Tá quase enchendo mesmo, Raul. Dá pra Raul ter o caso. Gente, vai fazer também um manuê já já. Vai tomar café antes da gente sair pra peleja. Mas eu tenho que aproveitar enquanto tá claro. Depois de escurecer, é uma escuridão daquela. Galera, agora tô trocar de roupa, né? Ficar molhado é complicado. Olha, adoecer. Pode ver, já tá anoitecendo. Carreira aí pra preparar alguma coisa antes que escureça bastante. Pera aí, cadê? Aqui, ó. Eu vou me trocar, mas daqui a pouco eu vou ter que vestir a mesma roupa, porque não descer ele pra maré. Trouxe aquela linda calça. Foi. Trocar pra ali. Agora que eu faço aqui, só pega lá a panela. Pega lá a panela. Oi, gente, aqui é a rede do Patrick. Eu sabia que ela desceu aqui lá de lá do centro até aqui. Desceu nada? Eu que levantei lá. Olha aí, perfeito. Ela tá cheirando. Qual é, parceiro? Foi do fundo do baú, cheira só a casa da minha avó. É nada, eu dormia nela. Aí tô tudo na casa da avó. Tá todo mundo rindo, enquanto Marulina aparece, tá todo mundo rindo. Deixa eu fazer o primeiro café, né? O café você fez essa panela grossa aí, Raul. Vou arrumar ela agora. Embora que tem que ser rápido. Ah não, café tem que ser por último, porque não tem garrafa.
né? Aí, gente, agora a gente vai preparar aquele manuê. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha, eu toda vez joga no fogo aí, toda vez que eu faço manuê, eu faço com, eu chamo de vitamilho, não sei se é esse nome que chama. Hoje estamos fazendo com flocão. Pra lhe dizer a verdade, só fui saber que era flocão depois que cheguei aqui, que eu nunca tinha visto. Gente, eu comprei esse negócio aqui pra fazer bolo. Eu jurava que era só jogar na água, mexer. Eu pensei que era, mas o menino disseram que tem que fazer mistura, né? Com manteiga, né? Tem que botar manteiga, tem que botar ovos. Aí eu vou misturar com... Eita, eu tô fraco. Aí eu vou misturar aqui com o flocão, com o vitamilho, né? Pra ver se funciona. É, porque é bolo. Com vitamina não vai dar muita coisa errada não. Se der certo, gente, é uma receita sendo inventada hoje. Poxa. Toda vez derruba essa colher. Toda vez. O quê? E aí? Ei, a outra voz aqui tá só olhar arroz. Tu é doido, é, Raul? Eu vou misturar dentro. É, joguei aí, olha, gente. Isso aqui é o manuele agora à noite. Eu vou botar logo os dois? É, se for dar errado, dá logo errado com o dois. Traz aí. Não era bom fazer logo o dois manuele, não? Ai! Tu é doido, hein? Já vai. Olha, gente. Jogue aí, jogue. Vai ficar bom, hein? Se vai. Cadê o... Deixa eu ver aqui a descrição. Quer lá botar algum outro mano aí, Patrick? Pode botar aí, vai, de manhã cedo é com farinha mesmo, né? É, o cheiro tá bom, tá? Dá pra sentir a qualidade. Acho que era botar algum outro mano aí, faz logo pra, de manhã. Porque não tem mais coco. Traz aí, nessa cola em cima aí. Olha, gente, como tá ficando homogêneo. Gente, o café a gente vai fazer por último, porque a gente não tem garrafa. Aí, se fizer primeiro, vai esfriar. Aí vou fazer e coar logo dentro da xícara, né? Olha, Dandó. Você precisa de... Cadê o açúcar? Açúcar e sal. Colheres. Sopa de manteiga. Tem que ter manteiga, hein? Manteiga tá bem aqui. Não joga essa porra, então tá. Já tem que ter vindo com a manteiga. Olha, eu não botei dois pacotes, botei só um e meio. Ah, tá logo isso tudo aqui. A gente tem que passar bem. Traz a. O. A gente tem que me sentar. Ai. Deixa esse que pesa. Ai, Raul. Fazendo a mistura, né? Agora botar aquele açúcar. Gente, o manuê. O manuê eu faço desde pequeno, né? Isso aqui livrou muita gente de fome. Sabe que a pessoa almoçar manuê quando tinha, quando não tinha. O manuê fica bem gostoso, gente. É botar pouco açúcar. Que ele é um pouco bom. Não sei se a palavra certa é amargo. Meio termo. E bota um pouco de sal. Só que botar só um pouquinho. Agora tá pesado pra mexer. Aquela água. Agora sim, tá com cara de manuê. O leite de coco deixou um cheiro tão bom, viu? Aí. Segredo. Agora, gente, o segredo do Manu é não parar de mexer. Depois que tiver no fogo, não pode parar de mexer, senão ele gruda.
embolora que chama. Aí. Aí tá bom demais. Vou tomar um pouco. Vou levar pro fogo. Vou agitar o fogo, tá? Não pode ser um fogo tão alto, mas também não pode ser um fogo baixinho, porque senão você vai ficar aqui a noite toda. A noite toda o fogo se acaba e você não termina. Deixa eu ver aqui. Instale agora, cadê? Porra, aí, gente, agora. O fogo tá bem ajeitadinho. Deixa mais aqui pra... Pera aí, tá? Pra não ter agonia depois, se a panela ficar bem presa. Tá. Deixa eu ver agora. Aí, Patrick. Da hora. O Patrick vai ficar mexendo. Tem um negócio preto aqui. Porque o segredo aqui é não parar de mexer. Bora, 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 Patrick, bora, Patrick. Dá uma abanada pra... Essas coisas aqui, tipo facão, deixar no galho em todo mundo vejo. O fogão nem aumentou. Mexe só quando eu tiver o fogo alto, porque tá aqui. Vou botar mais água aí, ó. Não tem calma, deixa as coisas lá dentro. Olha aí, galera. Ficou bastante escuro já, do nada, né? Agora tava clarinho. Patrick, aqui tá no... Mexe e remexe no Manuê. É o Manuê bolo. Manuê bolo. E flocão. O bolo Noê. Ah, mas de manhã cedo o Manuê desse, hein? Tomara que não dê pra amiga. Só deixar trepado. Tá raspando tudo da panela mesmo. Essa panela novinha aí. A gente passou o óleo nela, né? Qual é? Pera aí. Ah, peraí. Levanta aí. E aí? Pega ela mais pra frente. É, pra frente, pra frente. Só. Deixa eu usar mais de água. Tá bom. Tá bem liguento por causa do... Da massa de bolo, ó. Agora se o fogo baixar, dá perfeito, ó. Pesado, né? Ah, rapaz, não mexe um pouquinho aqui. Olha, o cara desse que puxa 50 na academia. Ah, mas é peso, né? Cuscuz. Ah, tá muito mole. Já tô velho, Patrick. Eu também tô velho. Já tô indo pros 40. Tô pros 23. Tá, tu vê, né, Raul? Tô indo pros 40. Ô, meu Deus do céu, passou 7 anos. Amanhã é meu aniversário, tá doido, né? E é amanhã é aniversário do Patrick, gente. Vai ter o que lá, Patrick? Rapaz. Já deixa um pedaço de Manuê lá pra nós comemorar. E por causa que eu tô ali um negócio pretão no meio. Isso que eu tô vendo jogando na minha vista. O que é? É o do fundo que tá saindo. É nada? É, pô, do fundo que tá saindo já queimado. Isso é casca de pau. Né não? Tá bom. Tá bom? Tá bom, tá bom. Peraí. Aqui, gente, já tá bom. Peraí. Não vai derramar. Não vai levantar aqui. Bom, cadê os pratos? Peraí, Fabinho, pode botar. Bota naquela folha ali, ó. Ai, caramba. Ei, levanta, vai queimar o plástico. Levanta. Vai ter mais longo. Vai. Se não, tinha calma. Eu também sou assim, sabe como é que tu deixa? Pega as colheres pequenas aí. É o meu pé. Vê se vai queimar o plástico e pega. Tem uma colherzinha aqui, uma colher pequena. Tá lavada? Ah, não, tô sem colher, né? Esqueci. É. Tá queimando o plástico, não, né? Bota. Que vacilo, pai. Mano, entendi, Patrick. Saiu do da colher. Pessoal, deve estar dizendo que esse pessoal é muito nojento aí, gente. Só por tem que mostrar, mano. Aí, que tu não pode estragar a comida.
Isso aí não tem pra notícia do Raul. Do Raul Gil. E rapaz, deixa o Raul Gil saber. É, você já caiu um montão? Né? Gente, ele falou do Raul Gil, um ator famoso, me ligou. Me ligou não, mandou mensagem no WhatsApp da Globo. Rapaz, a gente conversou. Aí eu botei nos status, né? Aí foi no outro dia, era meu tio lá no interior. Pelo fake. Aí ó, filho da mãe gaiado. Agora eu tô em dúvida se eu falei com o Sérgio Reis mesmo. Tá bom, Patrick. Porque eu tô tentando. Meu velho tá bom, né? Tô tentando mexer assim, tá aí grudando. Olha. Tá bom mesmo, né? Segura aí. Tá tudo bom? Bota a luz aqui. Bom. Quente assim, dá de barriga. Bota a luz aqui, bota a luz. Dá, aqui. É bom. Tô mais fria. Deixa eu ver se tá bom mesmo. Que isso aqui? Me tira a luz daqui, pelo amor de Deus, que não enxerga. Tô dando lá. É. Tá bom. E tá ligando assim, gente, por causa do. Da massa do bolo. Tá gostoso. Que é do. Eu tento alisar o bolo, mas. Isso aí grudando na colher. Não é bolo, é próprio. É. Pera aí, deixa eu coçar meu olho aqui. Meu, quando coça, porque a maré tá secando. Imagina hora dessa, no meio desse escuro. Isso que eu tive pra nós caçar mais lenha, porque esse fogo aí que vai clarear. Tô tomando água. Aí tá começando um ataque de maruim que eu tô sentindo aqui. Não tem água não, Patrick. Na hora. É só ferver agora. Ferver. Opa, você sai gostoso. Não é pra experimentar esse queimado da panela. É ruim pra tu tirar. Nada, tem a colherzinha aí. Tem a colherzinha aí, é só lavar, pô. Quando nós comíamos esse queimado aí que tava bom. Mamãe que mandou muito. Não, bota isso aqui aonde? Deixa. Não, tem que ser no lugar onde a gente não fica passando. Bota aí, guarda aí, guarda aí. Deixa eu ver aqui essa. Segura aqui, por favor. Segura. Duas colheres, né, Dom? E quando vem? Está grosso? Está só água. Esse que dá pra nós quatro aí o café. Eu acho que ainda nem tá três quatro. É, não fica, você tem o bucho de café. Agora acho que dá sim. Se não der, faz mais. Vou ajeitar um fogo aqui, gente, porque tá muito escuro. Aí, pra gente poder enxergar alguma coisa. É, café cheirou. Gente, tá uma escuridão. Desliga a lanterna aí, pessoal, ver como que tá escuro. Olha isso. Dá de ver? Dá pra ver. Só o céu. Olha aí, só é ali o café fervendo. Bora em roupa. E o açúcar, bota logo. O açúcar só botar? Tá pra onde? Veja, aí direto, tira aqui. Tá perto do sol. Perto do sol, viu? Vou botar sal nesse açúcar, viu? Papai, só um pouquinho de buriti. Papai, só um pouquinho mesmo. Vou botar sal nesse açúcar. Tava lá em casa, meu pai chegou pra. Coisa de água, foi sal. Papai, água foi sal no furti do homem. E aí quebrou. Tu gosta de bem amargo, é, Dan? Mas não gosto muito doce não, cara. Vou mexer. Também não. Não é bom, é doce. Não é bom, Ron? É. Doce?
É um rente. Segura aqui, irmão. Pera, fica quietinho. Mas já pegou já. É pra nós ter caçado bastante lenha. Sabe que não fica não? Entendi. Tem picado. E não também tem nenhum. Aí galera, agora nós vamos tomar o café, né? Deixa bem não assim não, Patrick. Tá te complicando, deixa aí. Tu vai meter o café, o copo dentro? E não é não. Ué. Pra provar se deve ter trago um que tinha a orelha lá. Era só eu virar, tu botava um coisa. Que aí, nada, é preto. Tem que passar primeiro o coador, né? Não. Certo, pô. Pra ir no copo. Bota o copo aqui. Assim, Dano, te liga. Vem daqui. É o certo. Eu ia pegar aqui assim. Não. Isso. Vem daqui. Vai. É assim. Presta atenção no homem. Filme. Esse povo lindo que me adora. Tô com a colher aqui, cadê? Cadê a colher? Ó, tá aqui, rapaz. Olha lá aí, ó. Vamos ver. Vai dar certo. Pode ir, seu Juca, que é um homem. Vai aí. Pode ir? Vai, vai. Rapaz. Olha aí, rapaz. E rapaz. Perfeito. Esse aqui é o meu. Agora dá pra todo mundo? Tá bom, tá bom. Cara, mexe muito não, porque é matado aqui pra tomar café. Até furar esse copo, hein? É, não. Tá bom, bota o bolo. Passa pro outro. Tá bom, você acabou. Ai, marulho. Cadê a colher da colher aí, Dan? A colher aí pro Patrick, o pessoal tá aqui. Segura o copo, Patrick. É, Raul. Como é que tem mais? A gente vai dividir pra ficar certo. Tem que comprar uma garrafa, assim. Ih! Rapaz! Cuidado! Eu nunca imaginei fazer isso. Ai, porra, Patrick. Foi mal, né? Jogou no meu pé, que diabo. Sabe besteira. Não. Tu nunca imaginou, Patrick. Tu não faz isso não, quando passa café. Não. Pelo amor de Deus. Vou dividir aqui pra... Certo. Quem que toma pouco café, quem é? Rapaz, tu ainda faz. Segura aí, Raul. Eu tô com pouco. Eu não tomo tanto café, não. Só meio quilo. E aí? Bota bem no chão, por favor. Vai só cair. Marulho quase não tem. O quê? Cadê a faca? Gente, não é que prestou, ficou melhor do que quando eu fazia só o vitamilho. Olha aí. Aí, Raul. Ainda tá assim porque ainda tá quente, gente. Mas tá deu bom, certo. Tá. Tira o teu pedaço aí, vou tomar café quando tá quente. Ó, agora sim. De ligar a lanterna aí pra ver se o fogo está só o âmago. Não tá não. Rapaz, dá pra te ver só um pouquinho. Pois é, a gente vai tomar o café agora. Pra depois a gente ir no camarão, só vai descansar um pouquinho. Então, a gente não vai filmar muito não, porque a bateria do celular não tem muito. E também tá muito escuro. Tá usando a lanterna, acaba mais rápido. Mas vocês podem ver, ó. Mano, aí deu certo, ficou bom. Primeira vez que eu misturei com aquele negócio de bolo, fiz com flocão. A partir de hoje vou fazer sempre. Façam na casa de vocês, senão vão se arrepender. Aquele cafezinho bacana, café preto. Não somos chegada a café com leite. Bora lá. Tá boca. Aí galera, tô comendo aqui um caranguejo que o Patrick tirou. E agora um camarão. Tá bem tarde, a maré tava cheia. Mas começou a secar agora, já vai descer. Só tá merendando. Não dá pra enxergar nadinha, gente. É só demais aqui. E o fogo ali tá quase apagando. Vamos pegar um peixe graúdo, tipo tainha, tá dando mais sajuba. Mas vamos meter uma assada ainda agora de noite. É só merendar. Estamos descendo, já. Cadê? Bafo, tem tudo. Olha, gente, 3 da madrugada,
Só o flash tá me deixando cego. 3 da madrugada, tô indo atrás desse camarão branco. A gente tá querendo aí fazer um cozidão amanhã. E se chegar, ainda fazer um assado, porque a gente é doido, né não, Raul? É. Olha, ó. Aí é bichão. E então essa aventura. Que Deus nos proteja. Vamos lá. Ai, gente, aqui é muita lama, viu? Mais uns 2 quilômetros a gente tem, ó. Tô logo por aqui, ó. Agora me cegando é mais. Quase que eu ia cair aqui. Eu me enxergo bem da janela. Por ali, Patrick, ó. Tem um caminho certinho por aqui, ó. Aí, pessoal, em plena madrugada, praia do Mangue Seco. Ninguém na beirada, só a gente. Os navios lá. Dá pra ver. Cidade de São Luís lá pra baixo. Agora é dar no mínimo 2 a 3 lances pra ver se pega alguma coisa. A noite só tá começando. Não é não, Patrícia? Com certeza. Não é não, Raul? Vai cair aqui. Vamos lá. Coisa de macho. Você é macho, Raul? É. Quem que é macho de nós três aqui, Raul? Eu. Ontem isso aí. Agora que eu entendi. Viu, gente? Haja perna, haja coxa. E aí, Patrick? Ó, tô vendo, tem dois ali, ó. É camarão branco. Já veio um, Patrick. Dois big, ixi. Vai rolar o cozidão. Uhul. Olha o tamanho do camarão, gente. Olha aí. Vem muito, Patrick. Aqui, ó. Aqui. Ixi, que é isso? Olha aí, gente. Camarão branco. É mesmo, ixi. Cadê? Ali, igual. Peraí, gente. Vamos avisar do bike. Tem muito ali de novo. Ele era 14. Quem falou do bike? Bota puxão assim, senão não enxerga nada. E ó, gente, a rede tá muito estragada, né? Já tá velha. Mas é boa ela. Ela é linha fina. O camarão bate, ele engata logo. Então eu não. Olha, o cozidão de amanhã já tá garantido. Se pegar mais, com certeza vai pegar. Vocês vão pegar mais. Come até assado agora. Olha o Siri. Sirizinho. Ei, evita de botar na minha cartinha. Corrida. Olha esse aqui, olha o tamanho, gente. Olha o tamanho desse aqui. Só que esse aqui tá médio, não tá grande não, tá médio ainda. Vamos ver se eu pego um grandão. Olha aí, olha agora, olha isso. Olha isso, olha isso. Bota na mão assim, ó. Amanhã vai dar muita gente nesse camarão branco, viu? Amanhã é madrugada, 3 da madrugada. Ou é 4? Aí, ó. Parei, essa rede aqui é abençoada. Ih, tá vendo muito peixe passado, Raul. Camarão, calma. Olha aí.
Olha aí, gente. Aí, tá, não deixa esse peixe jogaria na minha cara, na minha linda face. Coisa boa, olha isso, olha isso. Que alegria. Esse é difícil pra pegar. Peraí. É nesse porão grandão. Essa aqui tem a cara cheia de. Ela dá um assado, gente. É doido, porque nós vamos chegar ali com aquela fome. Vê se a gente não sai logo, né, papai, com umas toqueiras de curral. Do bebê na hora certa. Vamos então, se aperrear pra tirar. E o camarão que ia sair todinho. Olha aí, caramba, isso aqui é o maior. Olha aí, é o pai de todos. Olha aí, isso aqui é tegó. Eu não comi uma água assada. A água assada fica muito boa. Eita, jogou areia no meu olho, esse camarão. Olha isso. Segura aí, põe o pé. Grande demais, ó. Tem que ter grande, vocês estão. Esse é o marãozinho aí. E eu botando amanhã. Olha aí, pra cá, pra cá. Ele tá com frio. Gente, vocês verem aí que eles estão vivos, viu? Não vou dizer que eu tô comprando camarão, ó. Vivinho, pego na hora, olha isso. Olha as perninhas dele aí, ó. Ó, cuidado aí, tá vendo esse baguinho? Quase que fiz. Agora, ixi, igual assada, Raul. Aqui, ó. Te garante não, tem um solto aí. Solta aí. Eu cheguei com fome só. Quando nós tivesse vindo uma areia um pouco mais alta, porque nós vai ter muito topo. A gente tá no mesmo lugar essa linha, cara. É, mas o certo era nós descer. Esse baguinho tá pequeno. Esse baguinho tá um pequenininho. O menino ainda tá vivo? Cheguei dentro d'água. Vem. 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 Já pegamos a janta e o almoço amanhã.
mal, velho. Tudo mal. Foi o filho. Caiu, tudo mal. Galera, só desculpa o vento. Tá ventando um pouco, né? Mas tá indo lá pra dar outro lance. Se Deus quiser, vai vir bastante de novo. Pra gente não demorar muito aqui na beirada, não. Senão a gente não dorme, vai acordar todo mundo morto. Então, bora lá, Patrícia. Bora. Puxa, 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 oh, amor. Vamos, vamos, vou cantar assim, né? Puxa, puxa. Mais um lance. Tem bastante, né? Saímos aqui em cima de um córrego. Por baixo. Olha aí. Último lance, né? Gente, tem muito toco. Estão laçando muito toco. A rede já está acabada. O negócio é nossos pés. Tem muita ostra. Levanta aí para não deixar passar nenhum. Só ir ficando na corante ainda. Pois, gente, agora nós estamos indo, demos dois lances. Tem muito camarão. Se tivesse vindo com a maré um pouco mais alta, já pegou bastante. É porque tem muito toco. E o medo que eu tenho não é nem da rede engatar. O medo que eu tenho é da gente bater os pés em toco e se cortar. Aí fica difícil. Agora estamos indo para o acampamento. E aí estamos indo para casa. Para o acampamento. Vamos tomar aquele banho, vamos comer aquele camarão com peixe assado. O negócio vai ser bom. Aí, gente, estamos chegando aqui no acampamento novamente. Restado da pescaria, peraí. Eita! O que caiu aí? Um camarão bem. Aí. A gente pegamos mais ou menos um quilo e pouco de camarão. Dá pra ter pego mais, mas é ruim arriscar, olha isso. Vai fazer assado, né, Patrick? Vai fazer um assado agora. Vamos deixar uns pra meter o cozido amanhã, então. Bom, você deixa com a gente o fogo aí, jeito aqui. Isso aí, tava no pau, eu que bati. Fazer uma brasa. Também espantar um pouco o mar aí. Já vai acontecer. Agora eu vou fazer o fogo lá de lá. É, Patrick, querendo ou não, porque. Dá certo, não. Pega meu celular em algo. E ele me fala no estudo ali, tá? Olha, gente, como tá de camarão, só dois lances, viu? Aqui ainda tem aqui, ó. Vou separar aqui para nós cozinhar amanhã e os pra gente assar agora. Mas tu não quer fritar? Tô ocupado, não pensa não. Não, tu quer, né? Tem ninguém. Fechando. Fica no meio. A gente assa mesmo, né? Que é no estalinho aí. Pode ficar amanhã. Ainda tem, hein? Deu a panela cheia, cheia de quase 2 quilos.
Ou nós deixamos logo pra amanhã já torrado? Porque ele, tu acha que ele vai ficar fresco até amanhã? Fiz, isso é verdade. Sabe? Mas deixa ele já torrado, fica até melhor. Ele prepara ser mais rápido. Qual que ele vai comer? Tem esse aí? A gente torra ele e come ele torrado, né? É, e essa esse aqui. É, tem mais aqui, ó. Cascadinha aí. Essa aqui é só camarão, né? É. A gente vai torrar o camarão. Deixa eu dar uma lavada nele aqui. Mas a gente vai torrar o camarão. A gente vai comer uns dois. Já deixar pra amanhã. Pra não ter o risco de estragar. Dava pra botar só água, né? Que ele ia inchar assim que o pessoal faz pra vender, né? Pra pesar mais. Não quero correr o risco. Ela tá descobrindo os caras. Mas é. Brasa. Pronto, já vai estar no ponto. E Raul, bora. Me dá um pouco aí, Patrick, bora resolver então. Cadê a farinha? Tá ali, lá pra gente estar comendo carne dele. Aqui. Eu vou comer um assado. Tamanho é 3:30 da madrugada, gente. Tô comendo um assado ali. E olha que o camarão tá quase no ponto. Dá uma olhada aqui, ó. Tá cru ainda. Olha. O camarão tá quase no ponto, né? Fervendo muito. Bora com esse camarão, gente. Pensa no lugar que tem camarão branco. E do camarão tá o quê? Uns 90 reais? Tá esse preço, ó. Olha isso. Vou ficar de olho, tomar um banho. Bora. Gente, no último lance, a gente pegou uma raia. Olha isso. Deu pra mostrar porque eu sei lá, deu um bug, não queria ligar. Pegamos uma raiazinha. Os pedaços dela aí. Aqui também. Aí veio numa boa hora. Ela tá no ponto aqui, esperando só. Os meninos estão tomando banho. A gente não tomou um banhozinho pra tirar. Tirar a água salgada do corpo. Então terminando ali. Eu te vi, né? Foi mal. Me mata. Então só na expectativa pra comer. Dormir não, cochilar, né? Já vai estar de manhã. Também que vai embora tão tarde. Isso aqui é muito cansativo. Isso aqui é muito cansativo, sem ter noção. Olha, gente, o peixe já tá assado, né? Olha aí. Qualidade aí, ó. Tem a raia, cabeçudo, pescadinha, camurupim, tinha bag. Bag caiu, acho. Tem um pedaço de raia aqui, ó. O padre jogou na cinza, cara. Vou lançar esse pedaço aqui por último. O camarão tá torrando, deixa ele mais um pouquinho. Vai ficar 100%. Ai, que calor, meu Deus. Não vai derrubar igual no... Não, hein? Pra levar praia? É. Aí, agora... Aqui, Raul. Bota aqui na sacola. E, Patrick, quantos camarão pra casa que tem que ficar pra amanhã? Ah, agora são uns 35 pra casa. Boa. Bora, um pro Patrick. De boa. Pera aí, pega aqui. Papai tá indo foca, né? Mas pra gravar está. Vou acelerar áudio aqui, tá armadilha. Ó, gente, agora. Como é o Patrick? Já. Cadê o sal? Quando botou o sal, eu já sabia que ia ficar em soço. Eu só fiquei reclamando. Já pode estar só um pouquinho, tem. Não falei nada. Vamos comer, Patrick. Isso que é a raia, gente. Ó, coisa boa.
Ah, tá mais um camarão. Mil vezes. Não tem. Se eu tá achando. O fogo tá embuchado? Quase foi embuchado. Olha, gente, estamos comendo camarão. Tem aqui bag, cabeçudo, pescadinha, arraia, camarão branco. Tá um pouco quente aqui. Isso aqui não fazia o cozidão amanhã. Antes da gente ir embora. Então, a gente vai dormir. Eu e a gente toma aqui a minha rede. Porque como a gente tá quase todo mundo só no mesmo galho, minhas costas estavam encostando no chão. E tá subindo comigo. Pode comer. Pra não acordar de manhã cedo, viu? Faz aquele cafezinho. Pode me chamar 5 horinhas, meu amigo. Amanhecer todo mundo tirando caranguejo vai ser massa, ó. É mesmo. É bom, vai. É bom. Coisa mais feliz, não. Olha, agora a altura dela aí, ó. Dá um balanço. Repelente. Dá um pouquinho, dá um pouquinho. Beijinho. Não, tô cheio, mano. Quer fazer o pato, mano? Pega lá, pô. É bom eu deixar bem aqui, que eu armado eu sou mais perigoso. Faz a ponta do escalão aí, me dê aqui. De longe eu jogo só no olho. A gente agora balança. Vamos tirar aquele cochilo. Pra falar a verdade, é muito difícil dormir, ainda mais nesse acampamento. Eu digo isso, não é por tensão, não é por medo, não é por isso não. É porque não consegue mesmo. Cochila e acorda, e a noite parece que é um ano. Todo acampamento que eu fui é desse jeito. Não é não, Raul? Então é aquilo, mas eu gosto demais, com toda certeza. Sei que Deus está aqui presente e que não abandona nunca. A gente tem que se prevenir sim, que tem que fazer a nossa parte. Mas é isso, vivendo feliz e alegre. Boa noite. Agora ficou alto mesmo. Como é que vai cair? A gente faz aquele café agora de manhã cedo, enquanto as princesas ali ainda dormem. Tem que acordar e encontrar pronto. O pé do Raul tá pretinho. Pisar em areia, em lama. Gente, a qualidade caiu um pouco aí. Eu sei lá que a gente usa pra gravar. Ele descarregou. Mas acompanha até o final. Agora acho que é, Patrick. Bom. Olha, gente, pra vocês verem, tudo que eu faço por esse canal, eu gravo, eu tiro o caranguejo. Olha, o cara deitado ali na rede desde cedo. De boa. Vocês viram aí que eu fiz o manuê. Tudo aqui nessa colinha. Tá bacana, tá frio, tá bem durinha. Esse que vai levar um pra mãe dele. Vai levar um pra tua mãe, vai? Não. Por quê? Não gosta bacana não. Mamãe não gosta não. O cara deitado ali, eu me acabando. Primeira vez eu carreguei esse peso. Essa caixa de lá pra cá que vocês viram aí no começo. Gente, se vocês souberem o quanto isso aqui tá dolorido, quanto isso vai me acabar. Lá deitadão. Ainda reclama. Gente, hoje é aniversário de Patrick, né? Só não tem a vela. E cadê um saco de passar café? Bota uma varetinha com brasa, né? Aí tu sopra até ela apagar. Essa aqui é minha xícara, gente. Novinha, achei ontem.
Levanta o saco. Sim, mas tu tá colocando ela perto. Levanta o saco. Levanta o coador. Tá bom, Patrick? Tá ótimo. Cuidado aí, cuidado. Bota aí pro que ele bota mais perto, mais perto. Vai sair, tá aqui. Tá rapaz, doído, eu tenho que medo de se derramar na minha mão. Oi, Raul, pra um. Que é cheio, é? Acho que tá bom. Outro. É o que é a Coca? Pera aí, ainda não encheu, não. Não é pra encher. Coca-Cola. O cara disse que o cara quer encher. E rapaz, o Patrick. Quem que é burra? Tem que tá rachado bem aqui, ó. Rachou de onde pra onde? Não, aqui também tá. Tá, não. Olha aí, ó, Raul, ó. O ano. Pega a panela, macho. Uan. Instituto. Uan. Não, pô, pega o copo e sai carregando. Meu então Deus. Bota o meu pra carregar. Entendeu? Tá certo. Eu disse assim, ó. Ele tava botando aqui, né? Ai. Ei, pô, pega o copo e sai carregando. Ele passa, pô. O copo tá carregando? Não, que é o copo dele, tá certo. Bora. O raio tá muito forte. Porque tá rachando. Tá rachado. E, gente, bora, bora tomar café. Nossa. E... tá quente. Agradecer a Deus por esse café de hoje. À noite eu dormi. Tu dormiu? Dormiu no alto? Dormi, queria dormir de novo. Para dormir foi pouco. Gente, o pessoal, só porque tá escuro ele se pensa que alguma coisa vai aparecer. Só se for a mãe dele. Vou comer. Fiquei de vigília, velho. Olha aí, ó. Olha aí, Patrick. É, o Juan. Mano, Patrick, primeiro pedaço de bolo vai pra quem? Rapaz, ela não tá aqui mais, vai ser pra mim mesmo. Qual é essa? O quê? Primeiro pedaço de bolo vai pra quem? Pra mim. Tu tem que falar um. Pra mim. Pra aniversário do cara, o cara é todo egoísta. Esse é meu aniversário, não é teu. É isso. Não vou tomar agora, não, que isso aqui vai queimar minha língua. Não tá tão quente assim, não. Aí, ó. Só porque. E aí, pai? Tamanho desses camarão. Descascando aqui o camarão, gente. Olha a diferença, o que é descascar um camarão branco daqueles pequenos. Olha isso. Olha o tamanho desse camarão. Da próxima vez que a gente vier, a gente não vai acampar, mas a gente vai vir pegar só o camarão branco. A gente vem com a maré cheia, a gente vai dar no mínimo aí uns 10 lances. Pegar aí uns 5 quilos pra mostrar pra vocês. O cheiro que isso aqui tá saindo, meu irmão. Coisa de primeira. Como é que tu falou? Dando de cortar a flexão envergulado? Gente, qualidade. E vocês viram que tinha tanto camarão, a gente não pegou mais que tava arriscado, mas... Na próxima. Próximo é assado, né, Patrick? É. Rapaz, eu tinha que trago era ovo, viu? Gente, uma camaroada. Com ovo cozido, coisa boa. Tô, a cebola agora. Agora jogar o camarão. Vou fritar um pouquinho pra aquele gosto bem legal, aí, gente. Olha aí. Tá pra lá daqui que esse povo aí é danado. Cheiro verde e o tomate, bastante cheiro verde. Aqui. Olha aí, só a qualidade. A gente tem o creme de leite, né? Tudo. Joga até a caixa dentro dele. Não dispensa nada, olha aí. Pronto. No fogo. Olha isso, a qualidade. Gente, só faltou um corante, né? Mas vocês podem ver que não tem muita diferença, não. Tá bom. A virada aí do lado. Ó, gente, agora nós estamos no meio da degustação. Primeira vez que estamos almoçando cedo. É o que? Umas 12 horas, né? Pra isso. Já? E, gente, hoje é a Copa do Mundo. Hoje não, né? Vocês estão olhando aí na segunda-feira, domingo. Mas a gente tá doido pra assistir. Como é o nome da banda? K-pop.
Doido pra assistir K-pop. É fenda. Eu que não sei nem o que é K-pop. Mas pelo joelho. Olha aí. Gente, não é pra deixar sobrar arroz. Tá bom. Olha aí como tá a nossa sopa de camarão. Excelente, ó. Que é isso, ó, tá bom já. Não pode pegar. Gente, creme de leite. É, tá quente, viu, gente? Tanto camarão quanto arroz. Muito quente. Pode comer, não tem vergonha, não. Tá caliente. Mas tá uma delícia. É bom. Vou espetar a batata e soltou. Bom. Pessoal, esse é o almoço de hoje. Camarão branco no creme de leite com batata. O Uruguai também não come pouco. Eu agradeço vocês terem ficado até o final. Foi um dos vídeos mais difíceis que a gente fez, mas não o menos prazeroso. Foi bem legal, mas exigiu da gente muita coisa mesmo. Estou muito cansado. E é isso. Terão vídeos longos iguais a esse e um conteúdo diferente. Eu agradeço muito a vocês. Muito obrigado. Até a próxima. Nossa, não agradeço.